isso aí, rapaziada do site, me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Meia Guarda. Um abração aí pra galera do site Meia Guarda aí do Ceará. Valeu. Um abraço, rapaziada aí do site Meia Guarda. Tá, galera do site Meia Guarda, aqui é Rodrigo Minotauro. Rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, fica com Deus aí. Aí galera da Meia Guarda, eu sou Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like, abraço aí pro site Meia Guarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera do Fortaleza aí, do site Meia Guarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores aí.